Ben, pois, eh, comezamos. Eh, boas tardes a, a, todas e a todos. Tamén a, a que nos este habendo en directo onde ferido despois pola canle do da Consellada da Álega. Eh, bueno, proseguimos esta jornada reflexionando eh, sobre políticas eh, culturais municipais. En este caso, pois, pues, bueno, aproveitando a visita de Claudia Leite, eh, que nos viña a explicar un pouco o modelo eh, que están a levar para a Capitalidade Europea de Cultura, esa candidatura da cidade de Braga. Pois, pues, bueno, se si ven pola mañan, xa coñecimos un pouco as bases do, do proxecto, Pois queremos dedicar esta pequena conversa de tarde pues pois un pouco a indagar xa en claves un poquinho máis técnicas ou profesionais sobre todo ese traballo que hai detrás non? eh, dun proxecto deste, deste tipo. Bueno, teño un poquinho así unhas notas eh, do, do perfil do currículum de, de Claudia. Ele é responsable da Coordinación Xeral de Braga 27 tamén é a administradora executiva da Empresa Municipal Teatro Circo de, Braga, que realmente é un poquinho pois, eh, entidade non? Que, que xere os espacios culturais eh, tanto de Teatro Circo, Generation, como a implementación de programas como Braga Cidade Creativa da UNESCO perdón, eh? eh Claudia é licenciada en Economía para a Facultad de Economía de Porto, eh, foi mestre tamén na mesma institución, entre 2010 e 2013 eh, ela foi directora financiera xa de outra candidatura, xa que máis, con un suceso, como foi a de Guimarães 2012, Capital Europea da, da Cultura. Bueno, entón, eh, casi un poquinho pola mañán estuvemos a coñecer esta grabación tamén eh, na canle de Youtube pois pues, un poquinho modelo, xa nos falabas un poquinho eh, de que un proceso como a candidatura xa veñades traballando desde fai bastantes anos atrás e que ademais vos levou a un proceso pois, pues, de reflexión estratégica de casi 10 anos, non? 2020, 2030. Entón, bueno, quería te preguntar un poquinho así de inicio, pois, pues, eh, bueno, un pouco hasta que punto pois, pues, o feito desa de trayectoria previa en Guimarães, eh, bueno, o equipo e demais, pois pues, é eh, unha das claves tamén pois, pues, para poder construir o, o proxecto, bueno, un pouco eh, esa experiencia previa. Uh... Ui, Uh, na verdade, uh, eu acho que a construção do projeto partiu muito mais uh, daquilo que foi a nossa experiência até em Braga com, com o projeto da candidatura da Cidade Criativa da Unesco e com a experiência que tivemos nesse contexto, uh, mais que a minha experiência pessoal, ela serviu para algumas outras coisas na candidatura e que posso depois explicar uh, da de seguida. Um, isto porque a empresa municipal uh, foi, uh, foi encarregue de desenvolver esse, essa primeira estratégia, uh, ou essa primeira candidatura de Braga Capital, a cidade criativa da Unesco, que neste processo, que também foi um processo bastante participado, como eu explicava durante a, a fase amanhã percebemos que havia uma riqueza enorme na cidade, né, a nível da produção cultural. Também a nível da produção científica, mas havia uma desconexão profunda entre os agentes. Havia muita falta de trabalho conjunto, muita falta de experiência a nível internacional, pouco diálogo entre, entre os agentes culturais e a, e a academia não é? e a universidade, e também algo que algum. Uh, falta de, de encontro também debate com, uh, com uh, os outros níveis políticos, económicos, não é? Uh, um, e, e quando se pensou logo após uh, uh, o término de, dessa, dessa candidatura, uh, percebemos que havia ainda a ser uma série de lacunas a preencher na, na cidade. E, nomeadamente, a mais urgente seria até a ausência de um planeamento estratégico a longo prazo que, de alguma forma, orientasse os trabalhos, percebesse e pusesse a cultura como estava a ser um resultado daquele percurso no centro do, do planeamento estratégico e das opções estratégicas da cidade de Braga e que também, de alguma forma, pudesse ser o orientador do trabalho de todos estes agentes e colocá-los a, a trabalhar. Também uh, com, com um objetivo e com uma estratégia comum. E portanto, quando pensamos uh, no, no projeto da Capital, pensamos como uma oportunidade, sobretudo para este processo, para desenvolver este processo, uh, e também como uma oportunidade de potenciar um conjunto de relações uh, e de trabalhos que saberíamos que não existindo, este, não existindo um projeto de capital. Aquilo que nos levou dois ou três anos a fazer, se calhar levaria dez <laughs> ou mais, não é? Porque não, não, há, não havia assim uma pressão, não havia um objetivo de, de curto prazo. E portanto, por um lado, esse foi o, o principal motor, é o, o trabalho que o município estava a desenvolver. Uh, em torno da, da área cultural, o investimento que tinha vindo a uh, uh, fazer nos anos, uh, nos anos anteriores e a vontade de colocar a cultura no centro das opções políticas uh, que levou a que, por um lado, que o município tomasse a iniciativa de, de se candidatar Ainda não haveria candidaturas, porque obviamente, uh, oficialmente o período de candidaturas só abriu em outubro de 2020, mas, mas uh, a demonstrar esta vontade da, da cidade de se preparar para, ir, para este processo. Um, e depois uh, confiou no fundo esta missão à empresa municipal, eu acho que por um lado já tínhamos este, este historial, mas também porque havia uma vontade enorme que este fosse um processo menos politizado possível. O mais próximo da comunidade, o mais próximo dos agentes e o mais aberto e, e uh, franco possível também. E como devem saber, é muito quando há uma intervenção muito direta de, do poder político, ou muito visível, há sempre alguma retração por outro lado, por um lado, em. em uh, num diálogo franco, não é? Disposição dos problemas, ou às vezes existe o posto, que é transformar aquilo que é suposto ser um projeto de construção comum numa plataforma de reivindicação. E nós não queríamos nenhuma coisa nem outra, queríamos que houvesse um espaço de debate de ideias, de troca, de discussão aberta dos problemas, do que é que é necessário mudar, mas também de construção conjunta de um futuro partilhado. E, e acho que esse também foi uma das razões da atribuição da, da gestão à, à empresa. Um, mas, e como vos disse, para mim, o mais importante deste processo, seja qual for o resultado que agora uh, será conhecido no final do ano, um, é o mesmo caminho que temos vindo a percorrer. Nós começamos a trabalhar, fomos, as que das cidades que mais cedo começou a trabalhar, julgo que em Portugal daquelas que, que iniciaram o processo conosco, acho que nenhuma uh, o, o fez antes, uh, portanto começamos a trabalhar há quatro anos neste, nesta construção, um, sobretudo e nos, os dois primeiros anos foram totalmente dedicados à definição, a este diagnóstico, a este trabalho um primeiro inicial e à definição de uma estratégia cultural a longo prazo, uh, que que é em si a base de todo o trabalho da candidatura. Aquilo que são os eixos estratégicos dessa, dessa, de, desse trabalho há dez anos, aquilo que são as prioridades, aquilo que são as principais questões a trabalhar, são as mesmas que se refletem depois nos eixos da candidatura e nos seus projetos. Um, procuramos obviamente ir mais longe naquilo que diz respeito à componente internacional, a este trabalho de, de cooperação e impulsionar um, um pouco aquilo que são as áreas de intervenção da Estratégia Cultural, mas responde à mesma. Um, em termos de experiência prévia, o que, é que, o, que é, o que é que trouxe? O que é que essa experiência de Guimarães pode, pode ter aportado? Por um lado, neste, também isso, nessa fase de processo. Um dos grandes problemas de Guimarães de uma fase inicial foi este. Foi algum conflito com a, com a comunidade, a comunidade local ter sentido que estava um pouco afastada do processo. E eu acho que isso também aconteceu naturalmente, porque estamos a falar de duas, dois, dois projetos de capitais em épocas completamente distintas. Na altura, Guimarães foi nomeada cidade, não passou por um processo de preparação, não é? Teve uma nomeação pois todo, todo o trabalho da preparação da candidatura, ou do projeto de capital, foi feito muito mais em cima do, do ano, um, e foi muito mais top-down é, do que bottom-up, desculpem o palavrão, mas um bocadinho, foi um, um pouco assim. Então sentiu-se que houve essa desconexão uh, maior uh, com, com as estruturas locais, que depois acabou por acontecer, mas à custa de mudanças políticas uh, e, uh, e também um, um, uma outra aprendizagem, entre aspas, que se reflete nesta candidatura, sobretudo no modelo de governação e que é uma opinião também muito própria minha, mas também validada pelas pessoas que trabalham na candidatura e que tem a ver com o modelo de governação que nós propomos para, para esta candidatura de Braga uh, e é uma perspectiva muito própria em que Posso-vos dizer que a Comissão Europeia vê com bons olhos os modelos completamente independentes do poder local, em que as estruturas são praticamente quase criadas para gerir o processo da, da, da capital europeia da cultura, e eu entendo que isso é um erro. Uh, por aquilo que tenho visto, quero quer da experiência de Guimarães, quer de contacto com outras cidades, quando há uma estrutura que é quase Novnik e que é criada especificamente para aquele projeto que não tem. Uma história de trabalho com a, com a cidade, que não tem estas práticas de certa forma já enraizadas, não é? O que acontece é que mais facilmente essa estrutura cai no pós-projeto e tudo aquilo que é experiência que ocorre de um projeto tão intensivo como uma capital europeia da cultura, a aprendizagem de gestão dos projetos a aprendizagem artística, a aprendizagem de contacto, as, as raízes que são criadas e os hábitos de cooperação, os hábitos de trabalho tudo isso pode morrer no dia seguinte porque aquela, porque a missão daquela estrutura foi a gestão do, do projeto cultural ao longo daqueles meio dúzia de anos, agora obviamente é um projeto tam, também é mais alargado do que o horizonte temporal das antigas capitais porque era muito mais centrado no ano mas, de qualquer forma, foi criada para desenvolver aquilo e não tinha nenhuma missão antes, e a missão posterior ainda está por definir. E muitas vezes isso sujeita muito mais a, a continuidade do projeto, a decisões políticas, a vontade política, do que propriamente quando isto está entregue a uma estrutura que já tem um papel na cidade. Se já tem um papel na cidade, já faz política pública, entre aspas, no bom sentido, não é? Se já. Uh, é responsável pela implementação do conjunto de projetos, isso não vai desaparecer no pós e toda aquela, e toda aquela aprendizagem que está a ser desenvolvida é mais difícil de, de, de desaparecer, não é? É mais difícil que todo esse legado uh, tenha apenas, esteja dependente da vontade política e menos de uma vontade pública, digamos, e de uma vontade de comunidade sendo certo que isso Traduz-se não só na atribuição do modelo de gestão à empresa, mas também naquilo que nós queremos fazer e que queremos mudar em termos de paradigma, uh, de, também de outros, de outros projetos, que tem a ver com uh, o trabalho com os agentes locais na constituição do projeto, mas também na sua gestão e na sua implementação. Porque muitas vezes há, há esta auscultação. Uh, e estas open calls para, para termos projetos artísticos por via da comunidade, mas depois eles estão implementados pelas estruturas que, gerem, que estão a gerir de forma macro-projeto. Isto tem que ser devolvido também a essas estruturas, elas têm que ter um papel mais ativo. Têm também elas próprias, não serem apenas depois uh, os prestadores de serviço, concessão artística. Mas têm que ser os próprios tomadores desses projetos, têm que tomar conta da, da parte artística, da gestão, da comunicação, têm que ter um papel mais ativo para que também tudo, toda essa experiência que é riquíssima uh, fique como ganho para estas instituições e que se criem essas práticas e também elas criem redes, e criem projetos e criem hábitos que certamente, se o forem feitos desta forma, permanecerão no futuro e deixarão um impacto na cidade muito mais efetivo. Uh, se a opción fose fose outra. Muito eu esquecera algo algo um, como um, um bocado nas respostas quando for assim. Não, não, tá a uh... pregunta de inicio eu teño un um efecto pós-pandemia que estou un ximo nervios, cando <laughs> comezo os actos públicos tes desculpar, a parte somos todos amigos, pero eu formulei unha pregunta tan aberta que, bueno, pero eh, muito obrigado. A verdade é que eh, tamén eh, também vinha así un pouco con pequeno reto para esta conversa, que era chegar a un... bueno, a ver se conseguíamos alguma conclusión eh, nessa comparativa que facemos sempre desde a Ambesa, en Galiza, non mirando as profesionais eh, de Portugal, a capacidade de levantar proxectos tamén con esta dimensión europea, bueno, por iso decía un pouco, non esa experiencia em Guimarães, eh, Braga tamén é eh, cidade eh, da Unesco, non De, Sim, eh, de media... é, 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 ahora está con esta candidatura, no sé cuántas ciudades de, de Braga estuvieron en un proceso, de Braga, de Portugal estuvieron este en el proceso previo. Doce. Y ahora quedan eh, cuatro. non sei hasta que punto cales son as claves eh, para que desde Portugal eh, ou polo menos desde fora non vexamos que, que hai unha certa naturalidade a, a formular proxectos desta dimensión con esta proxección, con esa reflexión estratégica e aquí se xa algo tan, tan, tan excepcional non? Entón, claro, a primeira pregunta tamén era un poquinho eh, se propia dinámica de entrar neste tipo de, de proxectos Pues se cadra a, aos profesionais que formades parte, pues, bueno, xa vos obrigan tamén a, a deseñar non unha maior planificación no tempo, eh, proxetos que teñan xa pues bueno, eh, máis solventes, ¿no? porque teñen que entrar nunha no competencia eh, nun circuito máis grande, ou se se cadra, bueno, eh, partiu antes dunha necesidade eh, de buscar financiamento porque se cadra no local no non había. non Así, de onde parte o, eh, esa, esa essas bueno, possibilidades que, que abríguese em Portugal. A o... necessidade ou da. <laughs> eu não querendo desiludir eu acho que foi um mix. É preciso não esquecer que até numa fase inicial não eram tantas cidades que, um, que estavam uh, ou, ou que tinham anunciado oh. a sua vontade de fazer parte do processo Capital Europeia da Cultura. Eu acho que houve uma parte política que foi termos passado por um processo eleitoral oh. no meio desta, no meio desta desta preparação das candidaturas e se calhar. Uh, houve também é uma vontade política de algumas cidades quererem uh, não ficar atrás e dizer: nós vamos avançar pela candidatura porque isto é central e, e porque é importante para as eleições que aí uh, se avizinham. Isso se viu-se. Houve algum. algum Nota-se que houve também alguma estratégia política por trás uh, de, de algumas das candidaturas que foram apresentadas. Mas eu acho ótimo: acho ótimo, porque o que aconteceu seja qual for a motivação, seja porque as cidades já tinham isso como, um, já tinham o um investimento na área cultural como um vetor estratégico para aquela cidade, seja porque foi uma questão política que se sobrepôs pela proximidade das eleições, o que é facto é que nós tivemos 12 cidades em Portugal a desenvolver uma estratégia cultural a longo prazo, melhor ou pior, com mais ou menos envolvimento da comunidade, mas fizeram-no. E isso, para mim, foi uma situação absolutamente única, olhando o panorama nacional nos últimos anos, em que muitas destas cidades, e a Praga, inclusive, é a primeira vez que desenvolveu uma estratégia uh, nesta área. É normal ver os planos desenvolvimento do, do ornamento do território não é um plano de desenvolvimento económico mas planos na área cultural ainda são onis não é e, e, e miragens naquilo que é o uh, daquilo que é a normalidade não é do, do, do nosso país infelizmente uh, e acho que este percurso que foi desenvolvido por estas cidades uh, tem esse mérito Uh, e seja qual for o resultado, mesmo não só destas, das cidades que continuam nesta competição, mas das cidades que já iniciaram este percurso, da forma como o fizeram, deram passos uh, na, naquilo que é o relacionamento com, com as suas estruturas locais, no, no desenvolvimento embrionário de alguns projetos, que já não há muito como voltar atrás. E, portanto, já, já foi um ganho efetivo para, para todos os que participaram. Uh, falando muito claramente, acho que sim, acho que há, também há uma motivação financeira por, to, por trás de tudo isto, porque uh, o financiamento para a cultura continua a ser escasso, uh, a cultura continua a ser vista como, uh, infelizmente, no, na Uh, em termos de financiamento, como subsidiária de muitas outras lógicas, da lógica turística, da, da lógica de animação cultural dos centros históricos, e não uh, com o lugar próprio que ela deve ter e pelo valor que tem em si, em si mesma. E isso reflete-se no financiamento que é alocado uh, à área cultural, não sei qual é a situação aqui. Em Espanha, mas em Portugal o financiamento direto do Estado é muito reduzido, não chega a 1% do, do orçamento. Os municípios são efetivamente as entidades que mais investem na área cultural. O financiamento comunitário tem vindo cada vez a ser mais escasso ao longo dos últimos anos. Agora há uma vontade, sobretudo, eu falo da região norte, há a comissão de coordenação que gera o financiamento comunitário na região norte. Uh, disse claramente que a cultura é, deveria ser entendida como um bem, um bem básico e que iriam, uh, portanto, investir de forma muito mais séria neste quadro comunitário no apoio ao financiamento uh, de projetos culturais. e, e um, e, e, portanto, e, e não uh, subjugados a qualquer outra temática. Uh, mas a verdade é que o financiamento na área da cultura é muito difícil e é uma luta para todas as instituições e, uh, e agentes do setor. E, portanto, um projeto como este, Capital Europeia da Cultura, com financiamento lado uh, supostamente uh, bastante atrativo... Permite à cidade fazer num curto espaço de tempo a uh, uh, cidade, e quando digo a cidade, neste caso é bom dizer que o projeto de Braga, apesar de ser lançado pela cidade de Braga e não ser uma parceria. Uh, oficial com, com, a, com, os, com outros uh, conselhos da região. É um projeto que tem muitas, uh, muitas ramificações para toda a região, já está a ser trabalhado assim no primeiro dossiê de candidatura e, e queremos intensificar isso ainda no, nestes espaços que vamos desenvolver ao um longo destes últimos meses, inclusivamente com bastantes projetos em comum com a Galiza, como expliquei de manhã. Uh, mas, uh, como, como estava a dizer, o um financiamento, um projeto desta natureza, tem duas vantagens. Uma, que é a questão do financiamento cultural, efetivamente, e no financiamento que aporta para a cidade num curto espaço de tempo, uh, e posso vos dizer que o projeto de Braga tem um financiamento de cerca de 42 milhões e meio, um, quando o é metade do orçamento anual da cidade, não é? Praticamente. Portanto, isto uh, dá, dá para perceber o, o impacto tem no, no território uh, e, e depois também temos o, o outro lado que é o envolvimento da população, um projeto desta natureza faz com que as pessoas se unam em torno de, um, de uma ideia mas se mobilizem e às vezes esta mobilização para alteração de hábitos, para, outras, para criar aqui algumas rupturas, para conseguirmos implementar alguns projetos que necessariamente criam uh, aqui um corte com o passado uh, é necessário também a ver este, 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 este foco, esta mobilização quase coletiva, esta vontade de conjunta de mudança. E uh, um projeto de capital europeia da cultura também tem essa vantagem, que une as pessoas em torno de uma ideia e que cria aqui quase uma vontade uh, comum e uma força comum mobilizadora que consegue arrancar estes projetos que estavam na gaveta e finalmente é agora que vamos conseguir estas mudanças que estamos a pensar há algum tempo. E, eu, e, é, e acho que é por isso, acho que essa foi a principal motivação das cidades que estiveram no, envolvidas na, neste processo. Preguntar sobre cartos, xa que, xa que este primeiro tema ahora en breve, pero queria te facer tamén, pues, eh, falaba un pouco de, de, do contexto de, de equipos profesionais, non no traballo en xestión cultural, en este caso tamén, no, queria, eh, eh, antes da candidatura, ese camiño previo, non? É decir evidentemente, eh, unha candidatura pode ser presentar de repente da nada, pero, dende logo, en Braga hai unha transitoria de moitos anos non apostando, entendo que tamén a percepción que estabas a falar, a percepción social, a percepción tamén política, non? de importancia uh -huh. do cultural e do creativo, según se van dando este tipo de proxetos e tal, é máis fácil visibilizalo non? pero por o camiño claro. hai que apelexar. Entón, eh, leía un artigo fai pouco, bueno, fai en eh, sobre, bueno, eh, Braga é un caso un poquinho particular, porque é unha cidade de interior, pero que dentro do contexto de Portugal, eu creo que de toda a Península Ibérica, é das pocas cidades que medra en poboación e eh, sí. no, non decrece, non? E tal. Entón, eh, eh, bueno, eu li así un poquinho, eh, esta máma atención, porque un dos seus cursos era bueno, pues a, eh, o impulso eh, do ámbito universitario e tal, pero tamén do sector creativo, como moi importante tal, no? sea, eh, a pregunta sería, realmente ti percebes que eh, a xente eh, está collendo esa percepción eh, e o ámbito político tamén sobre realmente eh, que aposta por unhas políticas culturais, por unhas políticas creativas, Ajudam a desenvolver o território, ou é um slogan que eu lindo aí no, no, no artigo, é dizer, qual é a percepção que tem? eu acho que existe essa percepção. A cidade de Braga cresceu por hoje muito também pela por, por universidade, mas também pela localização de uma série de empresas, sobretudo da área tecnológica e mais especializada. Uhum. Uh, também, muito nos últimos, este crescimento, foi muito forte, muito fruto de um processo de imigração. E é preciso dizer que Braga é das Cidades, que neste momento tem, tem uma diversidade de comunidades de diferentes origens e um crescimento enorme dessas comunidades onde nos, nos últimos anos, nestes últimos anos, sobretudo até da comunidade brasileira. Uh, mas uma imigração completamente diferente daquela que nós que acontecia há uns anos atrás não é muitos empresários muitos profissionais muitas pessoas que vêm estudar fazer doutoramento mestrado na na, na universidade uma, uma imigração muito mais qualificada e, e eu acho que há uma percepção clara que aquilo que a transformação também ao nível cultural que a cidade teve nos últimos anos tornou a cidade muito mais atrativa para para esta, para quem está na universidade, se manter na cidade de Braga mas também para atrair profissionais qualificados uh, para a cidade, porque as pessoas não querem apenas um local onde vão trabalhar e saem do trabalho e vão para casa. Há muito esta procura de uma dinâmica cultural e de uma dinâmica de cidade que seja atrativa para usufruírem uh, para dos seus tempos livres e, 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 uh, e que possa ser também interessante a nível, a nível cultural. Uh, e eu acho que se percebeu que este crescimento e esta dinâmica que são fatores preponderantes também para, para o desenvolvimento económico da, da cidade e que as próprias indústrias criativas e a própria atividade artística gera valor em si uh, e cria emprego uh, e uh, cria uma série de, de postos de trabalho também, também qualificados que era uma perceção... Teorizava muito à volta dela, não é? Mas que havia sempre ali alguma relutância em perceber que efetivamente isto é um modelo que é, que é um modelo uh, real e que, e que de facto uh, se reflete na, na construção das cidades quando aplicada em prática. Um, e eu acho que isso uh, está cada vez mais presente uh, hoje em dia, em quem define a política, em quem, quem toma as opções políticas na, na, na cidade e que percebeu de facto que também por aí era importante darmos dar este passo. Unha interesante esa idea, bueno, da aposta pola cultura tamén como unha das formas de de mellorar o benestar, a calidad de vida sí. na cidade, facerá tamén máis atractiva para que a xente viva el residanela e teña esa percepción, non? cando, bueno, aquí, bueno, en outros lugares eh hai outros modelos máis pensados, na cultura o servicio un poñiño de traer o turismo, e, bueno, traer a xente de fóra é tan eh moi interesante. Eh, e, e vais a preguntar por cartos. Eh, bueno, eh antes comentabas un pouco ese orzamento entendo que falabas, non sei se 40 millóns, iso é... 43 de maio. Eso é no caso de que a candidatura sí. xera fondo extra. Eh, Queria preguntar, eh, cal é o orzamento eh, que se adica a cultura en Braga anualmente? Eh, presos, 30, 8 millóns. 8 millóns. Sí. Eh, 8 millóns. Eh, o proceso de preparación, o sea, o orzamento da candidatura para este proceso de preparación eh, da candidatura eh, xaia ou non, eh, ten un orzamento aparte? Ten xa... un orzamento a parte Eh, pode, eh, está quantificado, mais ou menos? Está. Por Se carrar ou algum um dos conselhos que estão aqui presentes uh, querem fazer. Não, do, o anterior, estás a falar do processo de preparação ou daquilo que vem para a frente? Ofeito. Se uma, a Câmara decide apresentar-se esta candidatura, qual é o orçamento eh, bueno, ah, para, okay. para, para, para a aposta? Não, para... Uh, então, eu devo. Uh, nós já, a Câmara já investiu, porque para além daquilo que é o orçamento uh, municipal de cultura e que tem vindo a crescer ao longo dos últimos anos. Em 2013, acho eu, em 2012, há uns anos atrás, ele era cerca de 4% do orçamento municipal. Neste momento, ele anda à volta de 18% do orçamento municipal. Uhum. Uh, e tem crescido independentemente da capital europeia da cultura. Este é valor sem sem investimento. Ao longo um dos últimos quatro anos, tem havido um investimento específico nesta, nesta área, na preparação da estratégia, agora diretamente na preparação da candidatura. E aquilo que está previsto a partir de 2023, em termos de comparticipação neste momento, porque as coisas ainda podem sofrer alguma evolução no decorrer deste ano, uh, seria que no, no montante dos 42,5 milhões de euros, uh, a Câmara Municipal investisse 5 milhões. Uhum. Uh, mas apenas especificamente como, como complementar o investimento que já tem, ou seja… Uh, para além disso, todos os anos o investimento municipal ainda cresceria em 8 milhões a, estes, a este montante que já está definido. Uh, nós se calhar fomos um bocadinho conservadores aqui quando apresentamos a dossiê de candidatura e praticamente só pusemos o valor que estava a crescer, mas na verdade uh, muito daquilo que é o investimento municipal nesse, nestes anos de, de implementação da candidatura vai ser naturalmente voltado para essa estratégia. Um, depois, depois temos aqui algum financiamento a nível nacional. Uh, para já apenas temos o compromisso, de, o compromisso ou, ao, ao, a, que ainda não está completamente oficializado da um, do turismo de Portugal uh, e uh, como foi anunciado, o Ministério da Cultura uh, indicou que haveria um apoio uh, de financiamento comunitário no montante de 25 milhões de euros para a cidade. Uh, vencedora, que na minha opinião é um presente envenenado, <laughs> é muito bom, é muito dinheiro, uh, mas de facto, um, como, como sabem, financiamento comunitário primeiro obriga a executar e só depois é que se recebe, e, portanto é preciso ter aqui algum poder de antecipação e depois nem tudo é elegível, não é? E portanto é bom que as cidades que estão a concorrer a este processo tenham a perfeita noção. De que um, um processo de candidatura que é muito uh, suportado por um investimento comunitário também é um processo bastante exigente do ponto de vista de gestão, porque, na verdade, aquele dinheiro não existe até entrar no bolso, certo, não é? é. <laughs> e só vem depois do projeto estar executado. Ah, eh, na unha outra pregunta, volvendo tamén eh porque na equipa que está des, eh detrás do do proxecto, eh que porcentaxe sodes eh traballadores e traballadoras xa da da cámara ou tal, eh, proxecto, eh, que parte é pois, un un equipo que se construe especificamente para a candidatura. Uh, a equipa, a equipa que está a desenvolver o proxecto en si, a, a desenhar a candidatura e a e a hum, escrever lá no fundo ah, é uma equipa especificamente contratada para esse processo uhum. que, no entanto, trabalha em articulação com toda a equipa da empresa municipal nas suas diferentes áreas, ou seja, nós não contratamos pessoas para a para a, para a contratação, para. Para trabalhar a parte de gestão, há uma série de valências que já existiam, mas temos uma equipa específica para pensar e escrever a candidatura, para trabalhar na produção da candidatura, porque era é impossível relocalizar aquilo que são o... a nossa equipa já é muito curta não é? para gerir os equipamentos municipais. Não é? Nós temos uh, duas pessoas na área de som duas pessoas na área da poucas pessoas na área da luz, duas pessoas na área da produção, praticamente, portanto, que já estão sobrevadas com aquilo que é a gestão diária. Portanto, há uma equipa específica para esta implementação, mas que se suporta naquilo que é o desenvolvimento das atividades em toda a equipa do teatro. Esta equipa está contratada e faz parte da empresa municipal. Essa foi sempre a nossa opção desde o início. Também pelo entendimento que lhe falei na questão anterior, ou seja, Há cidades que optaram até por ter muita consultoria externa e até por desenvolver a candidatura com recurso a uma consultora, consultores externos, nós optamos por internalizar a equipa e por ter uma equipa eh, dentro da própria empresa municipal a desenvolver a candidatura, porque entendemos que devia haver esta relação de proximidade com, com o território eh, e esta noção de continuidade da, do projeto no, na sua preparação, na implementação e no pós. Um, e portanto foi foi esa opción. No se eh em, falas da da empresa municipal que eh a na que traballas e eh, que tens esa posibilidade de internalizar equipo e tens a, a posibilidade de contratar equipos específicos sí. para proxectos sí. eh e a titularidade pública é eh, da da cámara, non empresa municipal, de, sí. hai outros modelos como Santa María da Feira e outros que tamén mm -hmm. creo que funcionan con con esta lógica aquí mm -hmm. bueno, en Galicia tamén existen, non? Ese De modelos, por exemplo, a, a capacidade de construir equipos, eh, bueno, basicamente a contratar, eh, non contratar, etc. Sí. etc eh, bueno, non, non, hai, non existe esa flexibilidade. ¿no? É, é bastante habitual, eh, entón, en Portugal, que exista, digamos, esa capacidade de estruturas que son públicas, pero que, bueno, que, que tedes un equipo directivo, que vai construindo, eh, que ten liberdade para ir construindo equipos, é habitual, é unha cousa así moi particular de Braga, Santa Maria da Feira, é, é poucas máis, ou, ou como é un pouco? Eu diria que o tecido económico português, entre aspas, o tecido cultural, no ponto de vista formal, é muito diverso em Portugal. E esse é um dos grandes problemas quando nos queremos sentar à mesa, dialogar e tomar posições conjuntas. O facto que temos, nós temos na gestão cultural os municípios, empresas municipais, fundações, associações, companhias de teatro. Temos uma... Uh, serviços municipais pronto, temos assim uma panóplia enorme de, de diferentes modelos de gestão uh, eu acho que o modelo de gestão de uma empresa municipal tem uma grande flexibilidade apesar de ter cumprido todas as burocracias públicas e contratação pública e tudo mais que está associado a uma gestão municipal e, e muito bem com o dever de transparência que é necessário para quem gera o dinheiro que é de todos, não é? Uh, mas tem uma flexibilidade uh, de contratação ainda assim e uma agilidade que acaba por ser uh, bastante mais simples e mais eficaz que uma máquina mais pesada, como obviamente é o município. Não há muitas empresas municipais em Portugal neste momento na área da cultura, porque não sei se, se têm conhecimento, mas houve uma famosa Lei 50 uh, que veio regular a vida das empresas municipais e que determinou todas as empresas que dependessem mais de 50% do investimento do, do Estado ou de financiamentos públicos diretos que não eram viáveis e que, portanto, tinham que ser extintas. E nós andamos ali um bocadinho numa luta entre as empresas da área cultural e do setor educativo também a explicar que nós não somos propriamente um setor lucrativo nem, nem sustentável sem, sem este apoio, este financiamento público. Explicar que na maior parte dos projetos culturais a receita não cobre 50% do cachê para quem não trabalha na área é assim... Uh, bastante complicado então o que é que acontece? de facto uh, houve essa percepção, houve essa possibilidade de chegar a um diálogo com o governo e de, de alguma forma uh, adaptar a lei àquilo que é a realidade das entidades uh, da área cultural mas quando esse processo uh, foi desenvolvido já muitas, já muitas empresas municipais tinham sido distintas pelo caminho e uh, em alguns municípios houve uma, interna uma internalização da gestão cultural que estava nas empresas dentro do próprio município não se fala muito disso mas de alguma forma condicionou bastante aquilo que foi a produção cultural destes espaços uh, deixaram de, uh, algumas perderam a figura de, de direção artística, técnicos que foram que, que deixaram de trabalhar nos espaços porque na integração as pessoas passaram, foram integradas no município isto foi muito discutido na altura, mas foi tiradas no município pelo valor base da categoria, ou era essa a proposta e não queriam. Um, depois, todo, tudo o que tem a ver com aquilo que é gestão normal num espaço cultural de atividades culturais, trabalhar fora de horas, os turnos é, não, não são uh, nem valorizados, nem trabalhados da mesma forma numa gestão municipal versus uma gestão mais de base empresarial, não é? Uh, e, portanto, isso condicionou muito um, até a, a vida desses espaços que eram geridos por estas entidades. Alguns deles, infelizmente, passaram mais a ser espaços de recepção de projetos do que propriamente espaços de produção uh, cultural. Um, e, portanto, eu diria que não há assim não há, tantas empresas municipais do, no país, infelizmente, a trabalhar na área cultural. Fez, para mim, este processo que aconteceu foi um retrocesso. Uh, nesta área, não quer dizer que esse seja o modelo ideal não, é? não quer dizer que por exemplo ou, ou a gestão por parte de uma fundação ou, ou de um outro tipo de em alguns teatros por exemplo em que a gestão cultural está atribuída a, às companhias de teatro que o gerem também não, não, acho que até são modelos que funcionam, mas de alguma forma uh, condicionam-se um bocado com estas decisões políticas o percurso que estava a ser desenvolvido na, num conjunto de cidades portuguesas Bueno. Pues ahora escucho un momento porque sí que es verdad que muchas veces nos quedamos, eso, una reflexión sobre los proyectos, eh, claro, cuando los proyectos con la calidad de técnica como que vos traedes aquí hoy ese tal, eh, bueno, pues eh, evidentemente hay... circunstancias, ¿no? de trayectorias, políticas culturais, investimentos e pero tamén hai bueno, pues, unha realidade de tecido profesional, probablemente a calidade tamén do mercado laboral ou das oportunidades laborales e tal, pois pues, teñe bastante impacto ¿no? na posibilidad de, de facer proxectos mellores ou, ou peores e tal. Non? Bueno, o feito que acabas de comentar da, desas estruturas e, sí. e, construir os equipos é, é moi importante. Bueno, vamos a, a abrir se si alguén quere facer algunha intervención, alguna pregunta. Nos... espero que el chico este sí mm -hmm. Não, não estou querendo meter no um compromisso. Eu posso falar um bocadinho sobre a questão da, da gestão cultural, da formação das equipas. Eu queria só acrescentar uma coisa. Obviamente que nós temos uma equipa interna a trabalhar neste projeto, mas essa equipa não trabalha sozinha, não é? Ela desenvolveu com a comunidade, com os agentes locais, com as associações e continua a trabalhar com essas pessoas. Se não, então teríamos, se não trabalhássemos com, com todos sim, em sim. conjunto, então teríamos que duplicar e triplicar. A, as pessoas que estão a trabalhar na, nesta área. Uma das coisas que nós percebemos bastante no diagnóstico que, que desenvolvemos e, e na estratégia uh, que foi uh, aprovada é que há uh, no, tecido, um, no tecido cultural e criativo e no setor cultural e criativo uma grande necessidade também de formação dos profissionais uh, e de qualificação. E isso é uma da, das áreas de da aposta da, da atual do, do município. Uh, não só na, forma, na profissionalização e na formação, uh, também de componente na, uma componente mais artística, mas também na formação complementares uh, de ferramentas de gestão, ferramentas de comunicação, que muitas vezes para quem está a trabalhar na área artística uh, não é propriamente a sua praia, não é aquilo que naturalmente uh, está habituado a desenvolver. E esse processo de qualificação que estamos a realizar é também fundamental para adotar todo o tecido económico, desculpe, todo o tecido da, da cultural, da experiência necessária para depois poder, de uma forma autónoma, também gerir uns projetos, gerir estes projetos de maior dimensão e poder fazê-lo em todas as suas em todas as suas áreas de intervenção. E isso, acho eu, que é uma necessidade transversal não só a Braga mas a todo o país. Aliás Recentemente em Portugal foi criada uh, uma rede de teatros e cineteatros teatros portugueses uh, na qual neste momento eu acho que se integram cerca de 80 teatros a nível espaços culturais a nível nacional. Foi um, um, uma iniciativa da Direção-Geral das Artes em, em Portugal que depois lançou, um, um, entretanto, também um apoio, uh, um concurso para um apoio anual a estes espaços e complementarmente eu acho que também do diagnóstico que foi feito na, no na própria criação da rede, que obrigava os espaços a questão a, que se integraram a responder a um conjunto de questões e a fazerem uma, de alguma forma a caracterização da, daquilo que é a sua realidade, acho que também passou esta percepção de que há uma grande necessidade de capacitação, também até dentro das próprias equipas do, destes, destes espaços, e, portanto, a DG Artes irá também avançar para um processo de formação a nível nacional. Uh, da, das equipas uh, que trabalham na rede de teatros uh, a nível técnico e a nível uh, e a nível de, de gestão e de comunicação todas as suas vertentes um, eu acho que há, há, há também uma grande necessidade não sei se isso passa aqui se, se a situação é a mesma mas há muitos profissionais que trabalham na área uh, artística um, que tem uma formação de base uh, ainda, uh, ou digamos, tem uma formação académica uh, que, que, que ainda é bastante escassa, digamos, e que é muito mais uma formação de experiência profissional e de saber fazer uh, que não é reconhecida e, e que depois fragiliza também muitos profissionais da, dos setores. E até na reivindicação de algum estatuto, e, e até de alguma, da, daquilo que devia ser a sua situação profissional, não é? E salarial, uh, porque muitas. Uh... Então, aconteceu, e por isso é que aconteceu aquele problema que lhe falei da integração das camas, porque olhavam para os técnicos que são evoluídos como técnicos operacionais indiferenciados e de facto não são. As pessoas têm uma experiência riquíssima, podem não ter uma formação certificada, mas têm uma formação de muitos anos porque ainda há uns anos atrás não havia os cursos de nível superior nem, nem, nem técnicos que existem hoje em dia. Foi dado um grande salto no, no setor. E portanto eu acho que também urge fazer um processo de certificação. Uh, quase daquilo que é o percurso profissional destas pessoas e permitir-lhes também que tenham uh, o reconhecimento daquilo que de facto é a sua experiência e daquilo que é de facto uh, o, seu, o seu desempenho uh, na, na, na atividade que desenvolvem, não é? E, e eu acho que essa é, é, é uma das áreas que deveria uh, estar agora no centro Uh, do pensamento político já que se está a pensar o estatuto do artista e o estatuto de quem trabalha na, nas áreas culturais acho que se devia pensar também o reconhecimento destas competências adquiridas uh, que depois acabam por ter um impacto enorme na vida pessoal destas, e profissional destas pessoas Muito interessante, Lúcia Aí esa recomendación onde de bueno, pues, eh, apostar por cuidar os equipos para levar adiante isto, pero que non sos, eh, que non podemos, é eh, que tamén se aposta por bueno, acompañar, escoitar, pero tamén formar e dar recursos ao tecido é eh, eh, clave non? para levantar proxetos desta dimensión. Bueno, pues, eh, non sei se alguén máis quere... Ah. Eu quería, non é unha pregunta, é máis un comentario, non sei se si, unha reflexión o fío do que, do que estivemos a falar na hora do xantar comida que chamoume a atención no comezo da Claudia da intervención da Claudia a, a, o comentario da utilidade de ter unha meta concreta a curto prazo, non? Como elemento de cohesión do proxecto e de dinamización da propia reflexión, non? Eu estaba a preguntar mm, como se poderia facer iso en unha cidade como Compostela aproveitar o impacto que ten eh, o ano xa cobeo cando, corresponde como efectivamente ese, esa meta a curto prazo que pode funcionar como, como un motor creador de, de sinerxas, máis sen esquecer que iso en paralelo debe estar integrado nun proxecto, nun plan estratégico máis a longo prazo de que tipo de cidade queremos ser. E teño un pouco a impresión de que iso o que lle faltou a Compostela, periódicamente se deixou enredar na, na fascinación do curto prazo, non desa meta de, do ano xacobeo, máis que non sou pensar, pararse a pensar en que tipo de cidade quería e podía ser nun contexto, por exemplo, de perda progresiva do estudiantado, cada vez há menos estudantes en Compostela e, por tanto, aquel carácter eh, que formou parte da súa personalidade histórica a cidade universitaria vai se esvaindo tamén porque é moito estudantado vai e ben de cote en tren ou de carro dicir, hai unha serie de factores que fixeron que ese perfil que foi moi moi notable nos 80 eh, ficase moito máis esvaído non? entón creo que, que a Compostela lle falta isto non que se deixa eh, engaiolar, seducir pola, polo curtopracismo de cada ano xa coveo, máis que vai aparcando sistemáticamente esa outra reflexión de que pode ser como cidade no conxunto de Galicia, eh, no eixo atlántico, no, eh, na, na, no gran espazo de, de, que facemos con Norte de Portugal, é dicir, que papel ou papéis pode xogar nos distintos contextos, creo que isto, creo que isto está a faltar. Não sei se a Cláudia tem algo que dizer, mas o fio da sua reflexão surda da a mim esta. Sim, quer dizer, eu, eu acho que isso não é, é um problema comum de, das cidades. Nossas. Primeiro, de, de, não sei se sente isso, mas eu tenho a percepção de que cada vez mais não sei, uh, há, há uma pressão enorme não é, no nosso trabalho diário. não é, Cada vez as pessoas... Cada vez são menos os recursos para o trabalho que, que existe, e portanto as pessoas estão cada vez mais assobrevadas naquilo que é a resposta uh, a, a, aos, aos problemas do, do dia a dia, ou apagar os fogos, <laughs> ou gerir as questões, e menos predispostas a parar para pensar, para refletir e para, e para uh, como dizemos hoje de manhã, sabemos onde estamos e para onde queremos ir, e, que são, e, é, e este processo. Por um lado, exige abdicarmos do nosso tempo e de, de, deste quase deste hábito de, de estarmos aqui a sempre a responder a, a, aos desafios do dia a dia, de pararmos este exercício de reflexão que também nos obriga a questionar e a perceber se aquilo que estamos a fazer todos os dias está certo, está errado. Se corresponde àquilo que é mesmo necessário, se aquilo que nós achamos que estamos a fazer, que é responder ao desafio imediato, se depois tem as consequências que deveria ter ou não, isso também nos obriga uh, a questionar a, a, a nossa atuação. E, portanto, não é um exercício fácil, nem é um exercício que, se, que, que eu acho que, que haja uma predisposição. Normal para o fazer, até por uma das outras das coisas que falávamos aqui hoje de manhã, que é a questão da avaliação e da, da, das políticas públicas e da avaliação do que fazemos. Isto é um hábito que também não está enraizado, nós não fazemos esta avaliação, não pensamos sobre aquilo que é avaliado, não, não tomamos decisões estratégicas baseadas no conhecimento científico e naquilo que efetivamente é o resultado do nosso trabalho e portanto. Uh, mas é, é absolutamente necessário, e não sei porque é que, não, porque é, porque é que isto já não, não é uma prática, não é? Ao nível da, da na política cultural, como acabou por, de alguma forma, o ser outras áreas, por, por, por obrigação, não é? Quase pela, pela necessidade de criação destes planos. Portanto, uh, eu acho que é absolutamente necessário parar, pensar e definir essas estratégias para efetivamente se construir um, uma mudança. Não é uma coisa que seja natural. Acho que é, tem, tem, tem que haver uma clara percepção a nível político que é um passo que é necessário ser dado, obriga as pessoas a pararem a sua rotina e aquilo que é o, a sua azafa diária para investir em tempo na, numa coisa que à partida pode parecer não é tão interessante como resolver o fogo que está aqui uh, ao lado, mas que é uh, estrutural para se conseguir uma mudança. O que acontece com estes projetos de, de capital? É que felizmente esta alteração de paradigma obrigou estas cidades todas a fazer isso, a parar para refletir e a definir uma estratégia. Uh, e sim, acho que é isso que falta em, em, uh, não, se calhar a Santiago, mas não só a Santiago, há muitas outras cidades que têm, que têm esta que estão a trabalhar mais no, neste percurso de reação do que propriamente de reflexão. E de uma ação que decorre de um pensamento, que decorre de um debate conjunto e da construção de algo com um objetivo uh, que, que é mais do que apenas responder ao, ao imediato, não é? Que é um objetivo de transformação uh, da, da cidade, daquilo que são as suas práticas e as suas políticas culturais. Muy vai pues eh, nada, prometimos ademais que fora unha entrevista, eh, en unha conversa pues, coa así a esta a esta horiña. Eh, nada, moito obrigado, Claudia, nada. eh, visitar Braga 2027, sí. eh, porque seguro que será aí o lugar onde nos atopemos e eh, bueno, moita sorte tamén neste camiño hasta esa nominación definitiva. Eh, nada, gracias a todos os que nos acompañades aquí ou en liña eh, e eh, vémonos na seguinte sesión que celebre o Consello de Cultura de Arraiga. Venga, boa tarde. Obrigada. Mm -hmm.